No vídeo de hoje vou testar 100 produtos proibidos na internet, começando por... uma guilhotina de dedo. Dizem que se você colocar alguma coisa aqui no meio e apertar essa alavanca, o que tá aqui já era. Vamos testar com um pedaço de banana. É só levantar, colocar no meio e... cortou de verdade. Agora eu entendi porque que é um produto banido. Só que não, galera. Na verdade, é uma trollagem. Tá vendo essa parte que corta aqui? Ela tá aqui embaixo. Quando a gente levanta, de fato, ela sobe junto. Mas se a gente colocar o dedo antes, olha só a mágica, o que que acontece. Ele levanta. Aí na hora de apertar a alavanca de novo, não acontece nada. Vamos fazer uma trollagem. A gente só precisa... de um bobo. Oi? Nicole, isso daqui é uma guilhotina. Quando a gente levanta e coloca alguma coisa no meio, olha o que acontece. Corta de verdade. O que vai fazer? E agora eu preciso que você coloque o seu dedo. Meu dedo? Aham. Põe o seu, o meu não. Nicole, você não confia em mim? Não. Pode confiar, coloca o dedo aqui. Se acontecer alguma coisa, eu te dou R$1.000. Ah, beleza. R$1.000 sem um dedo. É a vida. Ó, 3, 2, 1 e... Tá intacto? Tá intacto! Gostei! Aprovado e desbanido. O próximo item que vamos testar vai ser esse lançador de água. Aparentemente, ela é muito, muito forte mesmo. É só apertar pra cima pra poder recarregar com água. E se a gente aperta o outro botão, ele simplesmente lança água muito forte. Meu amigo, esse lançador é forte mesmo. Olha isso. Meu Deus, vai muito longe. Dá até mesmo pra fazer uma obra de arte. Olha que obra de arte bonita. 8 milhões de inscritos. Dá pra gente poder brincar até mesmo de acerte ao alvo. Vamos ver se você tem uma boa mira, Nicole. Bora lá. Uma boa mira, mas eu acho que eu consigo fazer mais rápido. Agora vamos ver a mira do triturador. Caraca. Ué, se esse último não quer descer. Entendi porque não tá banido, porque você não ganha com o último. Será que pra tomar água é bom? Não repitam isso em casa. Não é tão boa, é muito forte. Esse produto está bonito. O próximo item que eu vou testar vai ser esse corretor de postura. Dizem que é só você colocar no seu pescoço, ligar ele, vai falar pra você se você tá com a postura errada ou não. Ô, cobaia. Oi. Vira de costas. Pra quê? Pra eu ver se você é torta. É só colocar o produto assim. Que isso? E apertar o botão onde vai ligar, ó. Que isso? Ele fica vibrando, que fica vibrando isso? Aí, ó. E se esse produto começar a vibrar, é porque a Nicole tá toda torta. Eu gosto de torta. É a coluna torta, não é a torta de comer, não. Então não tá funcionando, não. Se esse aqui ir pra um, é porque a Nicole tá toda torta. A Nicole, dá uma andadinha aí, dá uma andadinha, vai. Aí. Tá vendo? Será que isso quer dizer que a Nicole tem a postura muito boa? Fiel, esse negócio não tá funcionando, não. Mágico, ficou. Pera, você tem que ficar com a coluna toda envergada pra poder funcionar? Uai, pelo visto é, né? É, pelo visto tá funcionando mesmo. Já foram duas vezes que você entortou a coluna. Entorta aí mais uma vez, deixa eu ver. Olha lá, tá mudando. Tá, tá vibrando. Tá vibrando? Olha, tá mudando. Tá mudando. Ai. Deixa eu testar. Vai essa carniça aqui. Vamos ver, é só ligar, colocar aqui, né? E aí, Biel, deu certo? É, pelo visto não. Tô reto? Tô bom? Tem que enganar assim. Ah, agora deu pra ouvir mesmo. Acho que agora eu entendi o porquê que esse produto foi banido. Porque não funciona se a coluna estiver completamente torta. É, meus amigos, esse produto não funciona. Eu vou falando com esse negócio aqui, porque faz cosquinha. É legal. Ai, cosquinha! É, tá completamente banido. O próximo é o lançador de bolha de sabão. Aparentemente ele foi banido porque quando o sabão cai no olho, dói. Temos que colocar um pouco de água nessa tampa, detergente, e aparentemente é só mergulhar o nosso lançador. Vamos ver se vai funcionar, hein, galera. É só fazer isso aqui, Nicole? É, só isso mesmo, que aí ele vai misturar. Vamos testar, então. 3, 2, 1 e... Caraca! Eu achei da hora! Caraca, vamos testar mais uma vez. Vamos ver se é bom. Não funcionou. É só mergulhar e lançar. Caraca! Meu amigo, olha o tanto de bolha de sabão. Caraca, eu não sei porque foi banido. Eu achei sensacional. Eu gostei muito. Caraca, eu gostei muito, de verdade, galera. Olha isso. Caraca, é só dar uma mergulhadinha de leve, galera. E... vai muita bolha de sabão, caraca! Eu, sinceramente, achei um dos brinquedos mais legais que não deveriam ser banidos de jeito nenhum. E essa é a visão de quem usa o lançador, galera. Caraca!
Eu achei sensacional. Eu não vejo motivo plausível pra poder banir esse produto. Se você não quiser sabão no olho, é só tomar cuidado. É só não apontar pro seu olho, né? Funciona perfeitamente. O próximo item que vamos testar vai ser simplesmente um lançador de dinheiro. Eu tô achando que esse lançador aqui veio lá do SBT junto com o Silvio Santos. Se não for ele, vai ser só eu. Mas, oi, quem quer dinheiro? Quem quer dinheiro? Basicamente é só colocar as notas de dinheiro aqui dentro, fechar assim. E 3, 2, 1... Dinheiro, galera! Eu acho que esse brinquedo foi banido por causa dessa bagunça depois que fica. Ainda bem que eu não joguei no chão, porque senão ia dar uma trabalheira, rapaz. E também depois eu tenho que devolver todo o dinheiro pra minha mãe, né? Porque infelizmente esse aqui é lançador de dinheiro, não de moeda. Porque se depender de mim ia ter só moeda. Por mim, esse brinquedo está desbanido. O próximo que a gente vai testar vai ser esse doce 100% natural. Eu não entendi porque que a produção separou esse doce, sendo que a gente tá testando brinquedo, não doce. Então tá, vamos testar esse doce aqui. É só abrir, assim pelo visto. Ah, que susto! Isso daqui não é um doce, é uma mola, é uma trollagem, então era um brinquedo de verdade. E fica fazendo esse barulho. Eu com certeza vou ter que trollar alguém. Nicole, você quer um doce? Eu quero. Toma. Obrigada. Pode abrir aí. É só abrir, é pode meu? Pode pegar quantos você quiser. Sério? Aham. É tipo chiclete? É, experimenta aí. Ah, deixa eu ver. Hã? Hã? Assustou? Não, né? Não assustei, não. Não, que bobo. Mãe, quer um doce? Toma um doce. É um doce. Você não gosta de doce? Doce de quê? É só abrir o doce. Ah! Ela caiu. Isso daqui é uma zarabatana de marshmallow. Só que eu não tenho marshmallow, então eu tenho uma bolinha de papel higiênico. Então vamos colocar um papel higiênico aqui dentro da zarabatana. E aparentemente é só soprar. Não gostei. Vamos tentar de novo. 3, 2, 1 e... Agora foi mais longe. Deixa eu ver quantos passos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Caraca! Mas também é porque eu diminui o papel, ó. Isso daqui não deveria ser banido. Isso sim deveria ser sempre vendido. Eu aprovo. Gabriel! Essa daqui é a buzina mais alta do mundo. E ela foi banida... por deixar o povo surdo. Ela é uma buzina a gás e ela é realmente muito, muito alta. Será que ela assusta pessoas? Ah! Ô, Biel! Ô, velho! Que é isso? É uma bela buzina. Tá aprovado. Ah, agora doeu minha cabeça. Esse daqui é o megafone mais alto do mundo! E ele é tão legal que eu consigo gravar qualquer coisa nele. É só literalmente apertar esse botão... E eu consigo falar qualquer coisa, galera. E eu consigo falar qualquer coisa, galera. Fora que tem mais duas funções, de música... E também tem uma mega de uma sirene. É só segurar, ó, o botão. Esse daqui deve incomodar os vizinhos que só. Ou pode até mesmo incomodar a Nicole. Ô, Nicole! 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 Nossa! Você não gosta do meu megafone? Por que que ele foi banido? Só porque minha voz fica mais alta, Nicole? Você não gosta do meu megafone? Não! Entendi, desculpa. Ele foi desbanido!